O período chuvoso ainda deve durar. A previsão é de que as chuvas continuem até junho. Nas áreas de risco, a Defesa Civil conta com a ajuda de voluntários para agilizar os atendimentos em casos de desabamentos ou inundações. O alerta é feito. Bom dia, Parque Mauá. Bom dia, você ouvinte da voz ativa comunitária. Os alto-falantes ajudam a dar o recado mais rápido. Atenção, comunidade. Recebemos o alerta. 40 minutos de chuva que vai cair. É seu Vitor quem faz o alerta. Ele é a voz da comunidade e fica de olho nas previsões do tempo. Ele é voluntário da Defesa Civil, responsável por medir todos os dias o pluviômetro instalado na casa dele. O aparelho mede a quantidade de chuvas e é com base nesses dados que ele alerta os vizinhos. Já aprendeu que quando chove acima de 30 milímetros, a comunidade sofre. A chuva caindo é um pão de 30 milímetros, não traz prejuízo não, mas depois de lá para lá já começa a trazer prejuízo, trazer coisa para a comunidade, né? Ele é um dos 150 voluntários do Núcleo de Defesa Civil na comunidade, que ajudam a monitorar os locais de risco. Quando os perigos aumentam, ele chama a Defesa Civil. A gente recebendo um alerta do CIPAM, a gente entra em contato com os NUPDEX e a gente começa a monitorar essas áreas de risco da cidade de Manaus. Foi durante um temporal que um alerta de chuvas feito pela comunidade evitou uma tragédia. Duas casas que ficavam aí em cima corriam risco de desabar, mas a Defesa Civil chegou a tempo de retirar as famílias. Mas nem sempre a história termina assim. É que muitas famílias se arriscam em áreas condenadas pela Defesa Civil. A estimativa é de que 180 mil pessoas vivam em áreas de risco aqui na capital. Quem mora às margens dos igarapés já foi alertado nessa região. E toda vez que chove, as ruas alagam. Tem bastante idosos que necessitam de carro para ir para o hospital, que são doentes, eles são acamados. Aí não tem possibilidade de entrar um carro para ir buscar eles, né? Aí tem que carregar. Quando a chuva cai, a gente fica aí tudo aqui fora, porque não dá para ficar dentro de casa, que alaga tudo. Porque os bueiros estão entupidos, né? Os cuidados devem dobrar. A previsão é de mais chuvas para os próximos dias, segundo os meteorologistas, mas dentro do esperado para esse período do ano. É, efetivamente a gente está na estação chuvosa e nos períodos onde os volumes de precipitação são os maiores, que é março e abril, né? Então, mas dentro da normalidade. E deve continuar chovendo até meados de junho. O aeroporto de Parintins, que está interditado há 5 meses por determinação da ANAC, pode reabrir a qualquer momento. Todas as exigências da Agência Nacional de Aviação Civil, ANAC, já foram cumpridas pela administração do aeroporto Júlio Belém. Ao longo de 2016, o aeroporto recebeu vários relatórios, tanto da Agência Nacional de Aviação Civil, quanto da SINDACTA 4, que é a parte militar que fiscaliza também o aeroporto, informando que se não fosse tomada algumas providências, o aeroporto ia ser paralisado as atividades aéreas. E desde setembro de 2016, o aeroporto recebeu medida cautelar, onde fechou, e com isso causou um enorme prejuízo à nossa cidade. O aeroporto, segundo Jean Jorge, administrador municipal, deveria ter sido reaberto no mês de janeiro. Operações irregulares, irresponsáveis por parte da ex-administração, que operava o aeroporto mesmo com a medida cautelar, onde restringiu as operações. Isso nos deixou em descrédito, com descredibilidade nos órgãos fiscalizadores. A reabertura do aeroporto Júlio Belém é esperada com ansiedade pelas companhias aéreas e agências de passagem. Os casos de assaltos têm preocupado os rodoviários aqui na capital e eles prometem paralisar na próxima sexta-feira, caso nada seja feito. A SSP e as polícias civil e militar rebatem as críticas do sindicato e dizem que têm trabalhado na segurança dos coletivos e micro-ônibus. Os dois bandidos entram no ônibus, pulam a catraca, armados, causam terror no coletivo. Um passageiro tenta fugir do assalto, é alvejado e morre. O crime foi no ano passado. Casos como este têm preocupado quem trabalha com o transporte coletivo aqui em Manaus. São 2.000 assaltos a ônibus por ano e até hoje não identificou um meriante que rouba ônibus, a não ser quando a população pega em flagrante. Só tem prisão quando a própria população, os trabalhadores, reagem e pegam os vagabundos. Porque a polícia não consegue identificar um assalto filmado, fotografado
e não tem solução para esses casos. O sindicato diz que se a segurança não for reforçada, vai fazer uma paralisação na próxima sexta-feira. Então, se não resolver, se não marcar uma reunião séria para debater esse assunto, na sexta-feira a direção do sindicato vai parar os transportes 100%. Por causa da ameaça de paralisação dos rodoviários, a Secretaria de Segurança Pública decidiu se pronunciar sobre o caso e rebateu as críticas do sindicato. Ano passado, 667 prisões de assaltantes de transporte urbano. E esse ano nós já estamos com 82 prisões, então não faltam prisões. A Polícia Militar diz que trabalha para reduzir os crimes com a Operação Catraca. Operação Catraca, que intensificando a abordagem a homens diariamente, né, diuturnamente, nós realizamos essa operação. Amanhã a polícia vai se reunir com o representante dos alternativos. É que no último sábado um motorista foi assassinado durante um assalto. O crime é investigado. Uma pessoa já foi presa e outro suspeito está foragido. Prosseguimos com as investigações no sentido de encontrar o comparsa. Não foi possível prendê-lo ainda, mas foi possível obter a qualificação, o nome, a alcunha, pelo que inclusive já está até com... está na iminência, né, se não foi ainda expedido o mandado de prisão dele. E a gente até sugere que ele se apresente logo, senão nós vamos pegá-lo de qualquer maneira. O secretário de Segurança Pública, Sérgio Fontes, criticou o sindicato, mas se mostrou aberto a ouvir as reivindicações. Então, não é preciso ameaçar a população novamente, né, porque já foi ameaçada N vezes. Quinta-feira nós vamos ter uma reunião à tarde, vamos convidar o sindicato dos rodoviários, nós temos interesse em ouvir o que eles têm a dizer. E a falta de moedas tem sido um problema para os comerciantes. 5, 10, 25 centavos, elas simplesmente sumiram do mercado. Olha que até fevereiro deste ano o Banco Central havia liberado 118 milhões de moedas para os bancos. O dinheiro miúdo não dura muito nas mãos da dona Glória. Nunca tem, principalmente no ônibus. E quando tem esse pouquinho aí? Já vou passar adiante. Na taberna do seu Wilson tem de tudo um pouco. Pão, leite, café, mas falta moeda. Mais de 50, de um real, né? De 25 é o que trabalha mais. Esta comerciante também sofre do mesmo problema. As moedinhas estão escassas por aqui. As moedas estão todas no cofinho, principalmente só a final de mês que melhora, né, as moedas. Se para o comércio é ruim, imagina para os usuários do transporte público. Com a passagem agora a R$ 3,80, passar ou receber troco é sinônimo de dor de cabeça. É, mas se a gente não tiver, não deixa de passar, né? Então tem que esperar o troco. Encontrar ônibus que tenha aqueles 20 centavos de troco é difícil. Alfredo anda com o dinheiro trocado, mas ainda esbarra na falta dos centavinhos na hora de passar na catraca. Tá sem troco, hein? Estão dando troco pra gente. Fica ruim, tá complicado. Seja para o comerciante, o cliente do mercadinho ou para o passageiro, as moedas de 5, 10, 50 centavos e um real estão em falta mesmo aqui na capital. É na loja, é no ônibus, é em toda a transação, o troco tem que ser dado realmente. É um centavo, tem que devolver, é do cliente, é do consumidor. É sabido que os brasileiros não têm muito hábito de guardar moeda, né, e de fazer a moeda circular. Então, isso, num primeiro momento, gera alguma dificuldade, mas ao longo do tempo, os usuários vão se adaptando, vão guardando a moeda, vão utilizando a moeda e a moeda circula. 118 milhões de novas moedas foram disponibilizadas até o final de fevereiro pelo Banco Central em todo o país. Mas seja no transporte público ou no comércio, elas estão em falta. Mas onde será que as famosas moedinhas foram parar? O Sindicato dos Bancários tem uma explicação para esse problema. Essas moedas realmente ainda estão dentro das casas das pessoas, no modo geral. As pessoas têm o costume de não retornar com as moedas, principalmente aquelas de menores montas, como 5 centavos, 10 centavos. As pessoas não dão esse valor que ela tem. Então, com certeza, isso deve estar faltando. O Josias que o diga. Ele é rotista, trabalha com a venda de jornal. Tem um cofrinho cheio de moedas. De 5, 10, 25 e 50 centavos. Quando o cofre está cheio, ele ainda ganha um pouquinho a mais de quem está precisando das moedas. Os donos executivos, ônibus, sempre dão uma gratificação para a pessoa arranjar moeda, né? As pessoas já catam as moedas para ganhar uma gratificaçãozinha, assim. Porque se eles não tiverem moedas, não vão ter troco também. É, Josias, mas é bom colocar as moedas em circulação. Aqui no Amazonas, o Banco do Brasil é o responsável por passar as moedas para as outras agências. A gente fica por aqui, até amanhã.